güzelliği çok oldu. Tirei, vou gostar.
tempo, caralho. Essa perna podre, filho. Só acabar o tempo, Igor. Tinha falado que já, pô. Acabou o jogo, eles pegaram a bomba. Você tinha falado já, pô. É, começa ou não? Acabou o jogo. Acabou não, mas tudo bem que você queria me matar, né? Ah, foi mal, foi mal. Tava de bomba, tava de câmera ainda aí. É! Ah, moleque! Cadê a bomba? Vai tá lá. Ah, tava filmando.